TV, aqui Vênus chamando Terra. Aqui Vênus chamando Terra. Olha pra trás, ô animal. Vamos, tesouro! Não se junte com essa gentalha! Ao ataque! Acabe com ele! Ah, chega dessa porra aí. Vamos começar o vídeo. Perdi a voz, mas beleza. E aí, rapazes, beleza? Quem tá falando é quem? O seu amigo de sempre. O Miranha! O Douglas vai ficar titular, coitado, tá com uma moral lá embaixo. Eu tô brabo, mano. Mas o Marcelo Carné, ó, vai jogar todas as redes final. E, mano, eu acho que ele foi pro CSA na vida real, não foi? Foi. Botei na tela. Então, ele foi pro CSA e é triste. Perdemos o goleiro que ganhava um salário michuruco. E o Douglas também não ganha um salário lá bom. Ladrão! Bom, vamos jogar aqui com o Teofim, que é só isso que interessa e vamos. Uhul! Delfim, quem é Delfim? Não sei. Ai, disse Alisson, mano. Não conseguiu dominar essa bola, fácil contra-ataque. Ai, meu Deus do céu. A gente ainda vai cair nessa Sul-Americana. Aguarde, galera. Aguarde, mesmo com esse time. Eu não acredito que eu vi isso. Olha só, Douglas Bosta, Jean-Pierre e Garrafinha. Grande time do Grêmio, só se for no mundo na lua. É claro. Ah, olha o gol que o cara perde, mano. Esse é o tal do burro. Ouro tapa. Aí se ele perdesse, ele tinha que ter sido vendido, cara. Olha o tapa do Peixoto, o tapa do Thiago Neves no começo da jogada, mas olha o tapa que ele deu. Ele assustou e ele ainda quase errou ainda. Mentiroso! Andam dizendo que tem um Super Grêmio, mas ele é falso, porque o Super Juventude chegou e agora vai massacrar quem se esconde. Massacramos o Super Grêmio e agora vou massacrar o Super Flamengo. Eduardo Bosta, bateu o PJ. Só time ruim. Se a gente não ganhar do Patriotas, pelo amor de Deus, como dizia o meu compadre Thiago Neves. Faz galera, Thiago Neves! Pelo amor de Deus! O gol mais importante da história do canal, Thiago! Meu Deus, ele virou um deus. Pra alcançar esse passe, olha esse passe. Meu Deus do céu, ainda bem que ele tem um cabeceio de Deus. É, o goleiro também ficou olhando a bola andar. Quando ele viu, a bola entrou já. Thiago Neves vem aí. E muita taça eu vou ganhar. Arrascaeta é o caramba. Nunca jogou com o Ronaldinho. Eles não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Vai ser rebaixado. É uma versão nova essa música aí. Vai ser rebaixado no nacional. Never gonna let you down. Never gonna let you down. Ô Thiago, pro cruzamento. Rebaixado é o Palmeiras. Aí, mano,
Quem é que fala que o Thiago Neves não é bom? Olha, boa bola que ele levanta, cara. Olha a bola que ele levanta. Pra quem fala que ele é ruim, olha só. Olha só. Levantada de bola nível Messi, ó, ó, ó. Cruzamento topíssimo. Se não fosse o Everton estragando a assistência dele, ele ia fazer o gol do mesmo jeito. Camacho, o craque de bola, injustiçado no Brasileirão, injustiçado pela CBF, que bota o lixo do Edenilson, que não faz nada na área dessa série, e é candidato a prêmio de bola de ouro da CBF. Eu não entendi o que ele falou. Palmeiras, Palmeiras, vergonha. Que vergonha! Esse episódio foi muito fraco, meu Deus do céu. Isso aqui é uma porcaria! O episódio foi muito fraco, mas beleza, rapaziada. É isso que é isso. Então é esse o vídeo, rapaziada. Me deu um like, se inscreveram. Valeu e Jacarôncio! Cadê o negócio que eu pedi pra colocar aí? Coloca aí! Não! O break agora? Põe um break.